Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Matemática Dicas. Eu sou o Eduardo e a gente vai resolver a segunda questão dessa prova. Caso você não tenha visto as outras, clica nessa letra aí que tá tudo na playlist. Se a playlist estiver incompleta, pode ser que eu esteja resolvendo. Inscreva-se aqui no canal, ative as notificações e você vai ficar sabendo. Inclusive, eu tenho feito algumas aulas ao vivo. Você ativando as notificações, Vai ficar sabendo quando acontecem essas aulas. Fica mais fácil assim você se programa, a gente estuda junto matemática e raciocínio lógico e você consegue conquistar os objetivos. O enunciado dessa questão está aqui na descrição desse vídeo aqui no YouTube, também lá no site do Matemática, tem muito conteúdo bacana, dá para você estudar bastante comigo. Eu vou deixar essa questão na tela, você pausa o vídeo, tenta resolver e depois você acompanha a resolução aqui comigo. Foi! E aí, conseguiu resolver essa questão? Uma questão de sistemas de equações, depois você tem que elevar o quadrado. Essa banca tem uma característica, o Instituto Mais, de fazer muita continha. Então você tem que saber essa parte básica de matemática e não se enroscar em contas com vírgula, divisão com vírgula, toda essa parte que pode ser que você se enrosque. Caso você tenha dificuldade nisso, nessa parte de matemática básica, dos conceitos básicos, não só de multiplicação, divisão, regra de três, geometria, tudo isso, dá uma olhada no meu curso que está bem bacana, vai te ajudar bastante. Eu coloquei é assim porque tá só clicar nessa letra aí que tá aparecendo aí para você, beleza? Então, vamos resolver junto essa questão que você vai ver que é bem sossegada. Só tem que ter atenção para você não errar as continhas. Então, bora lá resolver essa questão. Temos aí, ó, dois números racionais x e y são tais que sua soma é igual a 3, já vamos grifar isso, e sua diferença, né, a subtração entre eles é igual a 1,5. Então a soma, essa é a pergunta do problema, vou colocar assim: ó, a soma de x quadrado mais y quadrado isso aqui é a pergunta do problema, é o que a gente quer no final. Então o que, é que tem que acontecer? A gente tem que descobrir x, depois descobrir y e relevar ao quadrado, os dois ainda por cima e somar. Vamos passo a passo, porque esse tipo de questão é até um resumo, uma revisão de todos os conceitos, tá? Então vamos lá resolver essa questão. Então a gente tem ó, x e y, tais que sua soma é igual a 3. Então, x mais y é igual a 3. E a diferença, né, a subtração entre eles, é igual a 1,5. Então, x menos y é igual a 1,5. Aqui você pode fazer de várias opções. Ou você vai por subtração, ou você vai por é, soma, ou você faz por substituição. Tem algumas maneiras de você resolver esse sistema. Vamos resolver por soma ou subtração, que você vai ver que é bem sossegado, ok? Caso você resolva por outro método, tem que dar sempre o mesmo resultado. Tem tudo isso lá no curso, um jeito ou outro. Então, bora aqui. Vamos fazer o seguinte: vamos somar esses dois valores, aliás, essas duas equações, por quê? Se a gente somar uma com a outra, ó, vai ficar x mais x, 2x, e ó, mais y com menos y vai cortar. Então, a gente vai cortar esse sistema. Então, vai, vai, esse sistema não vai eliminar a variável y. Então, vamos fazer o seguinte: vamos fazer exatamente isso que eu te falei. Então vai ficar ó, x mais x vai dar 2x, mais y com menos y, a gente vai eliminar a variável y, então vai ficar zero. Então, nem coloca. 3 mais 1,5 vai ficar 4,5, 4,5. Agora a gente consegue descobrir quanto vale x. x é o seguinte: a gente vai passar esse 2 que está multiplicando, dividindo, então vai ficar 4,5 dividido por 2, e x igual a 4,5 dividido por 2 vai dar 2,25. Então, a gente acabou de descobrir o valor da letra x, que é 2,25. Agora, vamos descobrir o valor da letra y. Como que a gente faz isso? Ou substitui nessa primeira equação, ou substitui nessa segunda equação, do jeito que você achar mais fácil. Vamos por aqui, ó. na primeira aí, tanto faz uma ou a outra, você vai chegar no mesmo resultado. Então, vamos substituir qualquer uma das duas. Então, vamos pegar a primeira lá, ó. x mais y igual a 3 x mais, opa, quanto vale x? Vamos substituir, 2,25, 2,25 mais y igual a 3. Vamos separar o que tem letra e o que não tem, então vai ficar y sozinho igual a 3. Esse 2,25 que está positivo vai passar para o outro lado negativo, então menos 2,25. Se você pensar em dinheiro, ó, 3 reais tira 2 reais vai ficar o quê? 0,25. 75 e está resolvido x e y. A gente acabou de descobrir x e y. Agora a gente tem que fazer o quê? Pegar a pergunta do problema e descobrir que a pergunta do problema é o seguinte: x ao quadrado mais y ao quadrado quanto que dá esse valor? Então x ao quadrado é 2,25 ao quadrado mais 0,75 que é o y também ao quadrado. Dá uma olhada aqui para mim. Tá vendo por que precisa saber as continhas de vírgula? Então, tem que fazer isso daí, tem que treinar agilidade. Então, 2,25 ao quadrado, a gente vai chegar no valor de 5,0625. Mais 0,75 ao quadrado vai dar 0,500, 500 não, 5625. Fazendo a soma dos dois, diz 5,0625 mais 0,5625, a gente vai chegar no valor de 5,625. Certo? Beleza, já está o resultado aí. Aí vamos dar uma olhada no gabarito. Quando você dá uma olhada no gabarito, aqui ó, nas alternativas, o que acontece? Vai aparecer em frações, então a gente além de Fazer essa conta, tem que fazer, descobrir como que é a forma de decimal desse número. Ou melhor, decimal não, a forma fracionária. A gente está na forma decimal e a gente vai passar para a forma fracionária. Então vamos continuar, que a questão não acabou. Passar um traço aqui, que tem mais continha ainda para a gente fazer. Como é que a gente passa da forma decimal para a forma fracionária? Como esse número não é uma dízima periódica, a gente faz o seguinte, escreve ele aqui: 5,625 vai ficar igual a. Como é uma fração, já passa um traço de fração. Esque reescreve esse número sem a vírgula, então vai ficar 5.625. Agora, conta quantas casas tem depois da vírgula, coloca o número 1 e quantas casas tiver depois da vírgula, você completa com zero. Então, são três casas depois da vírgula, a gente coloca três zeros. Então quer dizer que 5.625 dividido por 1.000. Vai ficar 5,625. Só que a gente tem que simplificar porque as frações aqui estão bem diferentes dessa daqui. Você pode simplificar de diversas maneiras. Você pode simplificar por 5, você pode simplificar por 25, você pode simplificar por 125, mas o resultado final tem que dar o mesmo. Então vamos de 5 em 5, por caso você não enxergue as outras simplificações que eu falei. Ok? Então, simplificando aqui em cima e aqui embaixo por 5, divide por 5, vou só anotar. Opa, coloquei 3, mas é 5. 5.625 dividido por 5, 1.125. 1.000 dividido por, por 5 vai dar 200. Ainda dá para dividir por 5 aqui em cima e por 5 aqui embaixo. Então, dividindo por 5 isso aí. Vou anotar, dividir por 5. E aqui embaixo também. 1.125 dividido por 5 vai dar 225. 200 dividido por 5 vai dar 40. Ainda dá para simplificar por 5, então vamos simplificar por 5. Anota, divide por 5, divide por 5, e vai ficar 225 dividido por 5. A gente vai chegar no valor de 45. E 40 dividido por 5 vai dar 8. Finalmente, não dá mais para reduzir essa fração, ou seja, não dá mais para simplificar. 45 oitavos a gente encontra na alternativa. C, que está lá em cima, aqui ó, 45 oitavos. E aí, volta aqui para anotar o gabarito que é a letra C e está resolvida a questão. Beleza? Então, foi o seguinte. Essa questão a gente revisou. Conceito de interpretação de texto de equação de primeiro grau. Depois, multiplicação, né, porque foi ao quadrado. E ainda por cima, redução de frações. Olha quanto tema em uma questão pequenininha. Vale a pena para você estudar fazendo umas, re... umas revisões aqui comigo. Muito obrigado por assistir essa questão até aqui. Caso você tenha dúvida, é só voltar ao vídeo e anotar devagarzinho que eu tenho certeza que você vai entender. Caso você se enrosque, dá uma olhada no meu curso que estava na letra I, mas também tem aqui na descrição do vídeo. Bastante coisa para você ler o meu curso muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui não deixe de se inscrever aqui no canal dá aquele joinha compartilha com os amigos e bora para a próxima questão dessa prova Tchau.